alô, Crystal Pony. Aqui é a Laura, Mary Pelial, e eu não quero enrolar muito, vamos direto ao ponto. E o vídeo de hoje é sobre os supostos melhores episódios de Melhor Pony. E o que eu quero dizer com os supostos? São episódios que a crítica diz que eles são os melhores. Mas eu não sei vocês, mas eu acho que a maioria desses episódios que ganharam avaliações altas não merecem exatamente estar na lista de melhores. Pois, tipo, tem outros episódios bem melhores que esses. Sim, eu sei, é uma ideia meio aleatória, mas é um desconto. Eu pensei nessa ideia esses dias quando eu estava na cama, prestes a dormir com o nariz entupido. Parece vídeo Eu estou usando como base as avaliações do IMDb, IMI, é, esse nome que vai estar aparecendo aí na tela. Pois esse é um set muito grande de críticas. E é claro, né, que ele também avalia episódios de My Pony. E eu estarei falando dos episódios com a nota mais alta de cada temporada. Então vamos começar pela primeira. E o episódio com a nota mais alta da primeira temporada é o As Crônicas das Kirimarks. Onde as Kirimarkruzadas estão andando de patinete por aí. E durante o caminho elas encontram as Mini Six Que começam a contar as histórias de como elas ganharam as Kirimarks. Esse episódio tem uma avaliação de 8,9 estrelas. Olha, desse tópico eu não vou reclamar. Pois se parar pra pensar os outros episódios da primeira temporada, você pode pular à vontade, que não vai fazer diferença nenhuma. Mas agora esse em específico é realmente importante pra trama. Então é um 8 merecido. A maioria dos episódios da segunda temporada tem avaliações bem boas. Mas de todos, o que recebeu a maior avaliação foi o casamento de Caterlotte parte 2. Com 9,2. E como o próprio nome diz, é a parte 2 daquele episódio do casamento, onde começa com a Twilight e a se presas nas ruínas de cristal, tentando arranjar um jeito de sair e impedir a Grizzly de dominar o mundo. E também tem aquela luta contra os Sendelins. E esse aqui eu fico meio em dúvida se ele merecia ou não uma nota tão alta. Porque para mim o retorno da harmonia parte 1 e 2 e o especial de Halloween deveriam ter notas mais altas. Mas fazer o que? É a crítica, né? Terceira temporada, mais conhecida como a temporada mais curta de My Pony. Sério, só três episódios? E o episódio mais amado da terceira temporada é em Sony em Ponyville. Aquele episódio é onde as crianças crees vão acampar junto com as Minisix. Six, mas a Escuta Lu fica sem dormir a noite inteira com medo de uma história que a Rainbow Dash contou. E o episódio ficou com 8,6. Tudo bem com o episódio é até que fofinho, com a relação de irmãs da Scota e da Rainbow Dash e tal. Mas eu acho que ele não merecia ser o melhor da temporada. Eu não sei vocês, mas eu acho que o episódio da maçã ruim e do duelo mágico eram bem melhores. E agora a quarta temporada. Se você é um fã raiz de My Pony, eu acho que você deve ter uma pequena noção de qual episódio tem a maior nota da temporada. Sabe, aquele episódio que dá mais profundidade para a história, que tem uma luta épica com efeitos especiais tops. É claro que eu estou falando dele. Quer trocar? Não, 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 mentira, mentira. É o episódio Reino da Twilight, parte 2. Essa aqui é a segunda parte do episódio em que o T-Rex retorna e começa a sugar toda a mágica dos pôneis. E nessa segunda parte ele consegue chegar em Ponyville e encontra a Twilight. E os dois brigam, quase que a Twilight morre também. E é nesse episódio que a Twilight consegue aquele castelão. Acho que eu não preciso explicar muito, eu acabei de dar motivos do porquê o episódio é o melhor. E agora temos a quinta temporada. Na quinta temporada tivemos vários episódios bons, mas o que tem a maior avaliação é o episódio A Busca pela Marca Perdida, onde as Crumacruzeiras quer ajudar um colega delas a ser eleito como um novo presidente de classe, mas a Damotiarra é totalmente contra e começa a fazer vários subornos para que todo mundo votasse nela. Só que no final absolutamente ninguém vota nela e isso faz a mãe dela ficar extremamente decepcionada. E as Crumacruzeiras ficam comovidas com a Damotiarra depois de ver o quão ruim a sua mãe é. Elas até tentam ajudá-la, mas ela agarra a oportunidade para conseguir expor elas para toda a escola. E aí a mãe dela reclama de novo sobre como a filha dela é inútil e não sei o que. E a Dama Tiara dá um basta e dá um sermão na mãe dela. E é nesse episódio que as Crimara Cruzadas ganham o Krimark. Esse episódio ficou com 9,2. E só uma curiosidade: outro episódio que fica empatado com essa nota na quinta temporada é aquela do Uma Fatia de Vida. Sinto muito em falar isso, mas esse vídeo vai ter que ter uma parte 2, que vai sair na quinta. Isso porque esse tipo de vídeo demora um pouquinho para editar. E se eu fizer um vídeo mais longo, eu vou demorar para editar, não vou conseguir postar no prazo, vocês vão ficar com raiva de mim. Então eu não tô nem aí pra o que vocês vão falar, eu vou fazer parte 2 mesmo. E se você quiser, você pode deixar o like. Ou não, eu não mando em você. Faz o que você quiser, não tô nem aí. Tchau, até os próximos vídeos!